geral, geral, puxa aí. Geral, marca aí, pau, bagulho muito importante. Não, papai. Se não perdeu nada pro rap, você nunca vai ganhar. Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Quer fazer virar ainda, tem que se dedicar. Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? E vem no uou, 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 uou. Mata ele, caralho. Mata ele, caralho. E esses caras querem conhecer o sol, só que não enxerga o brilho da manhã. É, e vocês não vão ver o próximo nascer do sol, porque eu tô tipo BK. Igual BK, eu vim pra te brecar. Você é muito otário, vai ficar na memória igual de Javan. E você vai ficar na memória? É porque se é BK, hoje eu acabo com seus planos. Então por isso que hoje eu tô caindo na minha grama e derrama o que eu derramo. É, derrama o que mano ele derrama. É por isso que aqui na batalha eu te causo danos. Isso é um bate-volta, isso que me revolta. Mesmo que o beat bate, tá voltando. É, quando o beat bate, mano, tá voltando. Eu tô entendendo todas as voltas do meu mano. E por isso que eu tô falando que a gente tá construindo, subindo e ainda intercalando. É, mas por isso no beat sou obstáculo. Eu construo e reconstruo e destruo o olho do oráculo. Por isso que eu tô fazendo um mistério, mano. E eles se inscrevem dentro do meu tabernáculo. Só verso clichê, querem me derrubar na hora de fazer rima. É, todos eles eu sei que me olharam, querem ver ruína. Mesmo se tentasse ou não, cê falou de Leviatã. É a cor da pele, pois fora do mar me julgam pela cor da pele. Não é força das Marianas, eu sou a força das Marielle. Se você tentasse, eu vim mostrar qual que é, cê é minha presença. Por isso que não tem a rima, por isso que agora você para e pensa. Vai me derrubar, você falou de BK. Por isso que nessa rima esse cara desanima. Como vai derrubar, se Jorge já veio de vato. E você tem que entender que meu castelo é de ruínas. Tipo BK, ele quer se comparar, na verdade passo o tempo, sou tipo puta o BK. Pois todas as vezes que eu rimo eu sou líder em movimento. E a cada sentimento, você tem que entender que cada freestyle que sai dá o meu intercalo. Vocês são BK, é tipo sinfonia, que aqui tem o BK e o Lucas Carlos. Porra! Tem barulhos pra batalha. Votação pra gente quem terminou. Quem acha que a dupla do Texas foi super esse round? Façam barulhos. Diferentemente, quem acha que levou pra dupla do da Silva? Façam barulhos. É isso. Texas e Samuca 1-0, tudo que vai. Volta! Ok, oh, ok, Monte, aqueles que, do tipo que não envelhece, pois da juventude, mano, eu achei a fonte. Eles tentaram, cê sabe por quê? Contra o Samuca nessa, cê tomou no cu. E pra cada cérebro que tem é três cabeças de tesouro, três katanas e um corte Santoriu. E você vai ser cortado e picotado, porque cê não sabe improvisar. Isso não é Megalodão, Rio Leviatã. É Dório Nemo, continua a nadar. Independente da corrente marítima. Por isso que agora você vai ter que apanhar. Porque sua rima eu vou ter que pedir impeachment. Matar os do MC que agora a vítima vai se tornar. Oh. Tipo Dory, eu continuei a nadar. E todos eles falaram quando eu me afoguei que eu não poderia mais me comparar. Daí eu olhei pra minha mãe faltando comida dentro de casa e falou pra mim falar, pra poder vir pra batalha, pra me expressar. Falou na minha cabeça, continue a rimar. E eu não parei, minha rima é a beleza. Quando acharam que eu estava na parada, eu tava pegando um bonde com a correnteza. Esse que é o jogo, eu só parei pra dar um tempo pra você se achar meu fodão. E todas as vezes que eu tive na minha frente uma outra direção. Mas eu vi um grande sol virar uma estrela, e por isso que eu abri a janela. Eu vi Leviatã virar um peixinho e ver Monte Everest virar um Mordo Belo. Então calma, bagulho é doido. Cê não entende, por isso que na minha frente cê tá enfrentando o chefão dentro de casa. Então não venha pagar de beat. Mas independente desse beat, você sabe que eu te boto porque fome cê é moleque. É que cê é drill, é que é megalodrill. Cê fala Leviatã, eu sou Leviatrap. Você sabe que eu te mato, você sabe que eu vou tentando free. É porque, mano,
mano, se você tirar o Atan, você sabe que no beat eu sou forte igual Levi. Você sabe mesmo, por isso que eu tô abrindo das minhas asas. É que a minha mãe me deu o conselho, leve os danos pra sua casa, que a cicatriz tem casa. Então, o bagulho é doido, mano, e é por isso que eu não vejo falcatrua. Eu vivo em fase igual as fases da lua, e hoje a base é ser o filho das ruas. Rony, terceiro round. É X1 agora? Tá com ele. Mas tem um vídeo? Nossa! Tem um vídeo? Você! Aí, vou puxar aquela clássica, família. Ei! Tá? Ei! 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 Todo mundo assim, ó! Uou! Se tu ama essa cultura como eu amo essa cultura, grita RP! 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 Se tu ama essa cultura como tem a ditadura, grita RP! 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 Uou! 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 Ele quer falar de dói, meu freestyle é dói! É por isso que agora nem com minha rima explode! É, eu não tô entendendo esse cara, quando ele vem no papo, surfei no beat, eu não sou dói! Mas é porque a sua rima é média, eu acho que ela não tá nem uma enciclopédia! Ela é tipo dói, é que quem apanha nunca esquece! É que quando chega nessa parte dá uma amnésia! Eu não esqueci, não esqueci, continuei nesse fim, minha meta é evoluir! Só que eu mostrei que eu sou um só caminho, você é tipo Jonas, vivendo na barriga de um peixinho, mesmo! Se cê tentasse ou não, cê sabe por quê? Eu mostro que a minha rima é intercalada. Igual Jonas, mano, eu sou um profeta. E nunca vão me parar na rua enquanto eu entregar a palavra. Dentro da barriga de um gonço do mar. Por isso que agora eu vou matar. Então mantenha calma, cê sabe que agora, mano, se cê começar a mentir, eu tenho que matar. Então se você fosse pra um Pinóquio, nego, cê sabe que agora cê tá sem suporte. É que se tiver dentro de um monstro do mar, Pinóquio, conta mentira, arranca o nariz e lavar o demorte. Arranca o nariz, eu sou o Sop. Cê sabe por quê? Agora não escancara. Yeah, o que seria um rei dos mares comparado em cima do parque? Eu sou rei dos piratas. Ah, e essa linha você não entendeu. É, por isso nessa separando os lau. É, porque eu nunca vim pra me afogar. Isso é gomogomono, me tornei o deus do sol. Se tornou o deus do sol, se fudeu se tá de noite. Porque quando você tem sua raiz, eu passo a flor. Por isso, cê tá de brincadeira. O Sop, eu sou o Soul King e é fogo na sua bandeira. Cê continua que a rima é verdadeira. Na verdade, explica, pode crer. Você é a Caino, não esquece, o Barba Branca tá atrás de você. É por isso que pra mim você é um fudido. Quando é freestyle, pra mim você tá perdido. É que se você quiser falar de One Piece, você não é caído, na minha frente tá caído. Não, eu não tô caído, aliado. Porque pra mim, exceto contra tu é um arrombado. Na verdade, mano, eu vim com 3 espadas. Porque eu sou Pique Zoro, ganhei com o olho fechado. Parou pra votação pra gente quem terminou. Quem acha que Samuca foi pra esse Rod façam barulhos? Diferentemente, quem acha que levou foi Luizinho façam barulhos? É isso, Samuca. Campeão. Não, Sa- 1-0. Que isso, pessoal? Valeu, terceiro round. Ah, tá certo, é isso. Achei doido. Cadê o Brasil? Achei doido. Você nesse pique aí, tá suave. Agora o Texas começa então. Isso o Texas ganhava. Aí acabou. Não. Se 10 ganhar, acabou. Da Silva ganhar, vai. Aí vai dar Silva contra o Brasil. Agora. Vai dar terceiro pro Brasil. Chamo os MC pra fazer aquele flow. Aquele flow, aquele flow, aquele flow, aquele flow. Então chamo os MC pra fazer aquele flow. Aquele flow, aquele flow, aquele flow, aquele flow. Então chamo os MC pra fazer aquele flow. Aquele flow, aquele flow, aquele flow, aquele flow. Vem no wow, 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 wow. 2, 1, rima! A cada batimento de um beat.
A cada sentimento que tem numa frase me crava, é tipo crase. Infelizmente agora vou ter que falar que você morreu nessa fase. Enquanto a base ela pega pausa e minha causa, agora eu vou lutar. Eu sei que da Silva você é monstro pra rimar, mas você sabe que agora seu final ele vai chegar. Rec, Samuca e Luizinho tava rimando. Você sabe o que vai te tornar rei. Ele ganhou o Luizinho com o olho fechado. Pra matar você eu vou usar metade do que eu sei. Metade que você sabe, então eu vou com 25%. É que a cada momento em que eu faço o que eu sei, eu vejo o que acontece no meio do templo. Você tinha falado de muitas coisas e muitas palavras, só que você sabe, ô doente, que você é igualzinho a todos eles e eu sou igualzinho aos diferentes. Então o que, que adianta você tá fazendo isso a capela? Cê tá usando a sua garganta, é um nó na garganta. Só que cê fala que você é minha fase, que se foda você, mano, minha fase é fase da janta. Então cê se acalma, que é isso mesmo. Então eu venho fazer, não só por lazer. É que eu tenho uma casa me esperando em casa e um corre que eu preciso fazer. É tipo a janta, você vai ser jantado, porque a noite já chegou, você tá meio atrasado. É tipo 25% em AP, na favela é 1% pra poder sobreviver. Só que você não entende, mano, é na batida. 1% pra poder sobreviver, 23 minutos pra você poder perder a sua vida. O bagulho é muito doido, e por isso que eu chego mostrando a praça, que eu sei qual o peso de viver na favela, inclusive dentro de um balde de massa. É 23 minutos ou 23 segundos, mas ficou na base, porque o que tu fala é só história. É uma hora que a gente pegou desse busão. Samuca já foi 23 minutos, então já saiu com a vitória, caralho! E o minuto ele conta o compasso da sua vida. É tipo beat a cada 4 versos que eu mando. Você tem que entender que você saiu pra ferida. Você falou de fase. De fase, e por isso que agora eu chego e te cacei. Eu mesmo que te acei. 23 minutos de uma batalha, então essa fase eu já passei. Irmão, bagulho é doido. Cê sabe, eu já falei quem que é o chefão. Então aumenta o volume, que eu sou chefão da casa. E você no máximo é o chefinho do autotune. Eu sou chefinho do autotune, nem uso o autotune. Pois minha do fune, quando eu rimo, eu sabe nesse momento. Eu falei que você é fraco, você não sabe como rima os 4 elementos. Real, falei de fase na base, por isso que agora você tem que parar pra pensar. Eu sou tipo a lua, eu tenho várias fases. Eu posso mudar a fase, mas não paro de brilhar. Mas eu tenho várias fases, eu tenho vários sol. Você não entende e por isso que se acabou. Você acabou dentro do meu capô. Você falou que eu sou fraco, ó, recadinho pros falador, seu otário. Votação pra gente quem terminou. Quem acha que da Silva foi super esse round? Faça um barulho. Diferentemente, quem acha que levou foi Texas? Faça um barulho. Texas. Da Silva. Bora lá na mão. Mão para Texas e mantém em pé, fazendo um favor, família. Mãos para Da Silva e mantém em pé, família. Da Silva foi campeão desse round. É o quinto, é isso. Da Silva e Samuca, o bagulho é ficar louco agora. Me passa a mochila aí, por favor. Agora quem ganhar, levou. Valeu! Mata ele! Yeah! Batalha não é rolê! Batalha não é rolê! Você vê se for seu amigo, manda ele se fuder! Batalha não é rolê! Batalha não é rolê! Você vê se for seu amigo, manda ele se fuder! Uou! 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 Mata ele, caralho! Mata ele, caralho! É o Deck, caralho! É o Deck, caralho! Uou, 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 uou! Mano, ele já me chamou de professor. Eu tenho muito mais aula pra fazer. É que eu tenho muito conselho pra você e muito conhecimento que eu sei que vou trazer. Então, cê tem que acalmar. Cê tá ligado que eu não vou arrumar pretexto. Isso é só o começo. Então agora aprenda que é um tutorial de como virar a cabeça de MC Avesso. Então... Irmão, cê tá ligado, eu falo na moral. É tipo uma requisão, eu faço a inversão e me torno logo um peixe abissal. Cê tinha falado de uma parada, bagulho é doido. E por isso que eu chego, mano, agora na minha mágoa. É que eu sou tempestade e eu nunca mais me afogo dentro do meu copo de água. Cê quer virar minha cabeça, entenda.
que na minha frente eu mostro que cê é um escroto. É que você pode até tentar essa diferença de um homem para um garoto. Você nunca que vai virar o meu pescoço, aumenta minha recompensa, eu disse cê é escroto. Cê pode virar meu pescoço, esse é o exorcismo. Nem é milioso, hoje vai meu olhar torto. Você não entendeu? Sabe por que eu mostro que essa é uma referência? É, tô gordo, pois tô comendo dinheiro. E só tipo Jimbei aumentando minha recompensa. Mesmo que se eles tentassem ou não, sabe que agora é velocidade do som. Você pode até tentar causar minha morte. Sou do chapéu de palha, sem medo da Big Mom. Sem medo da Big Mom. É, só que você não entende, agora você esquece. É que na minha quebrada a gente tem o Big Smoke. Então eu te apresento meu mano Portão BS. Irmão, aquela sua boca, cê tá ligado que a gente chega pra pagar. Então olha pro lado e vê o BS. Existe um PH e qual favela que colar? Na verdade não, eu tô com Texas pra mim. Ele é a minha dupla, nessa cê tomou no cu. Então eu disse que eu sou Jack Chan, junto com o Talismã. O meu amigo parece o Toru. E aí? Ok. 3, 2, 1, Rima! Falou cocô. Mano, eu digo pelo amor. Você falou merda com merda, sou merda com merda. Só nós dois, chama eles pro insumo. Mas aí, quem que somou? Então cala sua boca, você tá ligado que você é o moleque. É, que eu vivo a terra de Jack que caça gigantes. Mas aí, o seu gigante caça Jack? Então... Oh! Sabe por quê? É que nessa cê falou besteira. Não tem outro que caça Jack. Porque hoje em dia todos os Jacks alimentam minha fogueira. E aí, me diz o que é que vai falar? Agora nessa parceira eu te quebro na pista. Igualzinho a Jack, atitude de moleque. Adivinha aí, fogo, igualzinho eu fiz com racista. É, um anime, meu mano. Por isso que você não entende, derrama. E eu sou o Neji. E hoje é o galho que alimenta minha chama. Ô seu otário, o bagulho é muito doido, é rima invertida. E por isso que eu não dou sermão. É Naruto invertido, hoje eu tô chorando sangue por salvar algum irmão. Olha pro meu jack, era porque eu tenho demais. Mostro nessa pala que nessa você é escroto. Você é o Neji, morrendo pra madeira. E eu sou Hashirama, tomo um pau atrás do outro. E aí, me diz aquilo que você vai falar. Nessa você não aguenta, sabe, sua música já te arrebenta. Pois nessa você falou besteira. Olha o meu tamanho, fiz uma estátua de madeira. Votação pra gente de quem terminou. Que acha que Sabu nunca foi super esse round, façam barulhos. Uou! Diferentemente, que acha que levou foi da Silva, façam barulhos. Uou! Da Silva. Uou! Samuca. Uou! Mãos, né? Justo. Bora lá. Mão pra Samuca e mantém em pé, família, fazendo favor. Três irmãos Sabuca, mãos para dar Silva e manter em pé. Treze a 13, família. 13. Bora de novo, mano. Bora de novo. E aí, família, presta atenção. Mamãe, mamão só, tá ligado, mano? Levanta a mão, todo mundo. Bora lá, família, bora de novo. Mãos pra Samu que mantém em pé. Uma mão só, tá ligado? Quem votar pra um não vota pro outro pra ficar justo, demorou? 16 mão Samuca. 16 mão Samuca, levanta a mão pra dar a Silva, família. Uma mão só. Mais uma vez, agora dá 20. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. É isso. Samuca e Texas campeão do mundo.